Deixa eu ter aquela snap, a ABR 306, praticamente. Se da forma que ele me jumpou, ui. Jumpou do drop shot, que eu vi que já deitado. Meu drop shot, saltou e me deu tiro. Pô, mentiroso esse ui. Esse jogo que a condição é muito... Ô Claudio, na condição esse jogo é muito numa, porque tem que estar a jogar 4 barras, cheio. Yeah. Quando és host, porque... Jesus, conexão! Adnan, por que com o Infinity está a demorar bem? Tá lá, aqui está a dizer 25 horas. Oh, mete no pause e volta a baixar, isso é assim mesmo, a PlayStation é assim. Mano, a PlayStation é que ele baixa jogos devagar. Porque está tipo, só entre um ponto. Ué, eu não sei, yeah? Isso nem mesmo tem a ver comigo. É que... Outra vez com a internet, não? Ué, está demorando para baixar, o seu povo já baixou. Ai, as serpentes. Calma aí, então, só meter pause e depois continuar. Mete no pause e volta a baixar, vai baixar mais rápido. Ei, Claudio, controla os... Olha as balsas que eu tô passando, bálsamo, granada. Filha da puta. Eu também passei, não viste. Como assim, põe no pause e volta a baixar? Põe no pause e depois volta a meter a baixar. Yeah, eu sempre fazia esse mamo no Uncharted. Isso fica mais rápido, não sei porquê. Oh, reinicia o router, depois mete no pause e volta a baixar. Ei, granada. Mas é, volta a baixar, tipo, continuar. Sim. Vai, tu adeixa, Dudu, tu adeixa, Cláudio, tu adeixa. Eu nunca necessitei de fazer isso. Vou tentar, né? Tô deixando acampado muito bem. Fiz isso que tu disseste, tá? Ainda tá um pontinho, um aquilo pontinho. Aquilo que me irrita é que ainda não tem teatro. Yeah. Ei, fui bosta. Não. Fiz bosta. Ok, calma. Tô a sua bué, cheio. Eu não confio muito nesse estrangeiro, nada, vou só andar, né? Pô, não tô próximo do núcleo contra ninguém. Porra. Pô, mano, faz. Tô quanto? Quando o gajo estava aqui? Oh, granada, ui, me tiraram com granada. Tô quanto do diato mais, achei. Anda só devagar. Aproveita aí o UAV. Aqui tem dois, cuidado. Toma. Olha o nosso aqui, o Claudio! Ei! Calma aí. Ele está vindo aqui, do meio. Yeah, calma. Vou dar cover. Então, em vez de eu me dar um cover, eu vou instalar o jogo. Oh. Faz. Chega, meu Claudio, você me banzelou, xê. Faz só. Tá quase, faz. Já tô mais, a cara da puta! Manda! Já tá mais! Que token não, che? Tá estranho assim, boy. Oh, che! Já tá mais, a filha da mãe! Moinengue! Mas isso é o quê? Já tá mais, a filha da mãe! Token não, che? Adna, isso é o quê? É um nuke de jogo! Ei, já tá mais! É tipo um nuclear. Graças a quem? O Claudio, não vai fazer.